problema. Não funciona. Acertou, acertou. Me ajudem! Tem que pegar martelo e prego. A gente pode fechar isso aí. Por aqui eles não entram. Tem barras pelo lado de fora. Resgate 7, resgate 7. Atenção, central chamando. Resgate 7, resgate 7. Atenção, central chamando. Na escuta, central. Mande mais paramédicos. Quantas janelas ainda tem aqui dentro, hein? Não tem mais janelas. A sala de embalsamamento tem grade de aço. Vamos para a sala de embalsamamento, então. Vamos. Eu já tô com os braços dormentes.